E aí, pessoal, o que vocês acham que vai acontecer nesta cena? Aí está o nosso amigo, o motoqueiro Tim aqui do bairro. Ele gentilmente deixou a gente mostrar a imagem dele aqui no canal. E olha aí quem está escondido esperando ele passar. Quem está na espreita, pessoal? É um cachorro aqui que gosta de dar as boas-vindas para os motoqueiros. Então, me conte o que vai acontecer. Então vamos lá. Opção A, o cachorro vai apenas latir. Opção B, o cachorro vai apenas olhar o motoqueiro passar. Opção C, o cachorro vai avançar e morder o motoqueiro. Opção D, o cachorro vai avançar, mas não irá morder o motoqueiro. Vamos ver se vocês vão acertar. Deixe aí nos comentários qual foi sua opção, mesmo se você errou, só para a gente saber e divertir juntos, pessoal. É, pessoal, quem falou que o cachorro iria avançar, mas não iria morder o motoqueiro, acertou. Parece que o Tim deu uma acelerada ali para fugir do cachorro, que o cachorro se assustou um pouco e abortou a missão de tirar um bife da canela dele. É isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo aí. Terminou tudo bem, ninguém se machucou, né? Isso que é importante, pessoal. É isso aí, pessoal. Um abraço.